Meus amigos, a Terra continua tremendo no nosso Brasil, como se não bastasse os furacões que atingiram o Rio Grande do Sul, no plural, dois. Há mais ou menos alguns dias atrás, e outro, o chamado ciclone bomba, e o outro está atingindo a região sul do Brasil. Fiz um vídeo e postei aqui no canal, tá ok? O vídeo está bem aqui, ó. Para quem quiser acompanhar, para quem não viu ainda. O vídeo está bem aqui. Outro ciclone atinge o sul do Brasil. E como se não bastasse, tremores no Nordeste. Tremor de terra surpreende moradores de municípios da Grande Fortaleza. Foi um estrondo que sacudiu casas e janelas por lá, de 2,5 de magnitude. Aquela área já é uma área de alta sismicidade. Eu digo aqui no canal que os tremores na região Nordeste e na região Sudeste, pelo que eu estive estudando na geologia brasileira, seria normal. Agora, o que não pode é ficar assustando demais a população, acontecerem tremores em excesso, porque aí isso tem que ser investigado. Tá ok? Lembrando que já aconteceu até tremor de 5,2 na escala Richter na década de 80. Então seria até normal. Mas vamos às informações. Vamos ver o que aconteceu por lá. O fenômeno teve magnitude 2,5 na escala Richter, conforme registrado pelo Laboratório Sismológico da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, o FRN. Lembrando que questão de uma semana atrás, a Terra tremeu também no Espírito Santo e assustou a população polar. Foi registrado um tremor de 1,9. Então, a impressão que dá está tendo um aumento, né? Pelo menos uma impressão. Está tendo um aumento de tremores no nosso Brasil. Vamos lá. Um tremor de terra foi registrado na divisa dos municípios de Chorozinho, Cascavel, Grande Fortaleza, na noite dessa terça-feira, dia 7. Então foi ontem. Conforme o Laboratório Sismológico da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, o fenômeno teve magnitude 2,5 na escala Richter e pôde ser sentido às 20 horas. Então aconteceu ontem, na tarde de ontem, terça-feira, por volta de 8 horas da noite. De acordo com o Laboratório Sismológico, a Defesa Civil do Ceará já foi informada sobre o tremor e a atividade sísmica continua sendo monitorada. Não há informações sobre pessoas feridas ou danos estruturais nos locais. Estão acontecendo coisas estranhas ultimamente, lembrando que até mesmo Petrópolis, que é montanha pura, um lugar muito montanhoso, cheio de pedras, aconteceram estrondos no início desse ano. Terremotos, tremores. E isso nunca foi relatado aqui. Nunca. Terremotos em Petrópolis é o fim da picada, mas aconteceu. E foi registrado no site do UNB. Foi registrado. Foram tremores de 2 ponto alguma coisa. Tá? Então, o tremor de 2,5, 2,4, 1,9 já é o suficiente para tremer janelas. Não causa danos a estruturas, mas já treme janelas, portas. Dá um pavor, dá medo. Se for um tremor de 4, já racha paredes, racha muro. Segundo informações de moradores, o abalo sísmico foi sentido nas cidades de Chorozinho, Pacaus e nas localidades de Pitombeiras, Cedro e Timbaúba do Marinheiro e também Cascavel. Cascavel é campeão em tremores. Cascavel é campeão. Vamos no Google Maps. Cascavel, Ceará. Cascavel, Ceará. As áreas de mais sismicidade do Brasil. Minas Gerais, principalmente no norte de Minas. Espírito Santo, Bahia e a região Nordeste. Inclusive, em 2019, tremores na Bahia, em Guaratinga, chegou até quebrar montanhas. Muita gente riu,
muita gente zombou, muita gente não acreditou, muita gente falou mal, muita gente defamou, mas foi registrado sim, foi feita uma reportagem, eu tenho vídeos que já botei aqui no canal, da montanha se quebrando, saindo muita fumaça, poeira, por causa do tremor que aconteceu na Bahia, em Guaratinga. Muita gente riu, muita gente zombou, mas não. Acontecem terremotos no Brasil, sim, por incrível que pareça. Tem que ser investigado se está além do normal. Para mim é estranho. Terremotos quebraram montanhas no Brasil, para mim é estranho. Foi logo quando eu criei o canal. O canal é novo, o canal tem 1 ano e alguns meses. Aconteceu isso na Bahia, em Guaratinga. Bem perto do litoral, hein? Cascavel, bem próximo do litoral. Então, Quixeramobim é campeão em tremores. Quixadá, Quixeramobim, essa área aqui, ó. Vamos lá. De acordo com o morador de Chorozinho, morador de rua, também relata ter ouvido um barulho muito forte durante um tremor. Foi como se fosse um trovão muito forte. Morador de rua não, perdão, morador da rua. E disse que foi tipo um trovão. Meus vizinhos relataram o mesmo e outros bairros também sentiram a terra tremer. Parece um trovão, um estrondo, mesmo relato do Espírito Santo, há uma semana atrás. Outros tremores no Ceará. No dia 29 de julho deste ano, 2 tremores foram registrados no Ceará, segundo o Labices. Um deles aconteceu na região de Santana de Acaraú. Ele teve magnitude 1.7 e 1.4 na escala Richter. O outro foi na região de Goiaíras e teve magnitude preliminar de 1.8. Então seria normal, né? 1.8, 1.4, 1.7, mas tantos assim? Aquele estado, eu já falei isso, 1.8, daqui a pouco é 2.5, daqui a pouco é de 3, daqui a pouco é de 5, até chegar um de 6. Então é dito aqui que nos anos 40, não, há quase 40 anos, a cidade de Pacajus, também na região metropolitana de Fortaleza, foi atingida pelo que foi considerado o maior tremor do Norte e Nordeste, ocorrido na década de 80. Esse abalo sísmico chegou a magnitude de 5.2. Tá? Aconteceu na década de 80. Então vamos comparar essa região com o mapa de fissuras geológicas. Vamos ver novamente o nome da cidade. Foi sentido em Pacajus. Vamos lá. Onde fica isso? Bem aqui. É bem povoado, hein? Próximo do litoral. Mapas de falhas geológicas. Pronto. Podemos observar, vamos procurar o Ceará aqui. Fortaleza. Observe aqui em Fortaleza. Possuem 2 falhas que cortam o Ceará. 2 falhas, essas linhas alaranjadas cortam o Ceará. Então observem que a maior parte das falhas cortam a região Nordeste e a região Sudeste. Observe a região Sudeste como é cortada, até São Paulo.
Sorocaba, Campinas, é cortada por uma falha geológica, chamada de falha secundária. No Rio de Janeiro também possui várias. Em Paraíba, Recife. Então é isso. Possui duas falhas, duas linhas, acima de Natal. Acima de Natal possui duas falhas, um pouquinho na diagonal, quase que na vertical. Duas linhas cortando o Ceará. Bem, fazendo esse movimento, que eu estou usando aqui no cursor do mouse, fazendo esse movimento. Bem próximo à Fortaleza. Bem próximo à Fortaleza. Então, queridos, estamos ouvindo sons estranhos, como se fossem trombetas, barulho de metal rangindo. Pode ser a geologia do nosso país, ou melhor dizendo, de todo mundo que estaria movendo, sofrendo uma pressão. Por isso estamos vendo sons estranhos na China. Já está há vários dias, parece um monstro fazendo um som horrível. Ninguém sabe dizer que é. Realmente estão acontecendo coisas muito estranhas. Qualquer outra informação sobre tremores, eu vou disponibilizar aqui no canal, tá ok? Qualquer evento climático, geológico e astronômico também. Então, como eu disse, para mim, existe uma falha que corta bem na vertical, Quixadá, Quixeramobim, e vai até mais acima, próximo à Fortaleza. Quem gostou, dê um like, inscreva-se e aperte o sininho para estarem recebendo notificações. Um forte abraço a todos e até mais.